percebe uma precariedade muito mais nas salas, questão de ar-condicionado, cadeira, estantes e outras coisas a mais que atrapalham, né, de vez de ajudar, o crescimento do aluno. A escola de música é um patrimônio da cidade. Nós queremos dar um tratamento especial a essa escola, inclusive dentro da estrutura funcional da Secretaria de Educação. Queremos também que ela seja uma escola que forme os professores da rede pública de ensino. E queremos melhorar a infraestrutura dessa escola. Por isso que estou aqui acompanhado do secretário de Educação, do presidente da Nova CAP, que vai fazer o orçamento dessas reformas, e do presidente da Terra Cap, porque queremos que a Terra Cap viabilize os recursos para a reforma da escola. Desculpa estar atrapalhando vocês, nós viemos aqui para tentar ajudar a escola. É um prazer, meu amigo.